29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Toca o negócio aí. Fala aí, garotada. Estamos saindo aqui do Moreira aqui. O Gustavinho não esperou nem eu deixar um checo. Pessoal ali pra... É o caminhão aí. Tá desgraçado. Ficou alto mesmo. Ó. Fica aí debaixo aí. Aqui não tá bem que eu tô aqui no ar, não. Aí, ó. Estilo pivetão. É alto, não. Aí, galera, ó. Tá aqui as duas que eu falei que eu ia aumentar. Que é as que não é pintada ainda. Molejo, o Mike tinha pintado esses dias pra trás tudinho, meu velho. Olha, CG. Vamos lá, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44. É, e lembrando, pessoal, que é 44 molas e tem umas molas que aqui, vocês veem a grossura dela. Ó. Se fosse olhando só pra mola fininha, deve ter mais de 50. Se liga, vamos ali agora colocar a descarga no William. É isso aí, então. A galera tá tudo errado mesmo, vamos pegar a rodovia ali. Sem lanterna, sem placa. Ligou, foda-se. Amarrou a placa direitinho. Vamos arrebentar o lacre. Aí o caminhãozinho da rifinha aí, galera. Ó, porque ainda não garantiu. Tá no link aqui da descrição do vídeo. Por apenas 40 reais pra tá ganhando esse caminhãozinho aí. Ó. Então, pra quem ainda não garantiu o seu número, corre que ainda dá tempo. Vai todo montadinho desse jeito aí pra vocês. Olha que bonequinha. Patinete nas alturas, eu te disse. Entender não. Ficou esquisito. Jogado. Falou, tomada. É os Chuck Norris. Aí o cara aí, ó. Olha o cara aí, ó. Hã? Hã? Ah, você tem vergonha? Ele é mudo, viu, galera? Fala, opa. O Chuck Norris aí do carro galera tá aí, ó. E foi fio que desemendou e fita isolante, bota e tira, tira e põe. Falta quebrando. Falta quebrando. Aí, ó, Chuck Norris aí, ó. Ó, bonitinho. É. Jogando a descarga original no chão, comeu na rampa pra levantar a frente. Luzinha de LED nova. Cachorrada sem massagem. Adesivo era meu. Aí, ó. Olha ele aí, ó. Ah. Esse cartão preto aí, ó. Ah, esse cartão aqui não tem limite mais. Ai, desgrama! Outra desgrama! Levantou a cabeça direto na porta. Quebrou a gaia. Tu é doido. Pra guardar ele vai ter mais evento? Deixa ele aí pra nós, Wagner. Precisa dele aqui uns dias, não. Semana que vem ela tá na pista. Corre risco. Tu é doido. Ó. A terninha da Padoluco já tá brilhando. Garotada, é o seguinte.
Esse vídeo aí mostra pra vocês aí como é que o caminhão ficou. Eu tô agarrado aqui pulindo ele, mas esse polimento aí eu vou estar mostrando pra vocês em outro vídeo. A gente dando grau no caminhão aí. Vou ter que levar ele pra pintar. O Mike tinha pintado pra nós aí o para-choque traseiro, chassi, molejo, cardan, diferencial. Vou ter que pintar tudo de novo, galera. Arranhou tudo. Essa misturaiada de tirar a mola e baixa o caminhão e tal. Ainda vai dar o grauzão no caminhão de novo aí. Rapaziada, eu vou falar pra vocês, viu? Dá trabalho. Mas é massa demais, velho. Tem boca não. A frente do caminhão, como é que ficou agora, galera? Vazio, o caminhão tá vazio. Levantou mais o fundo. Olha a frente do caminhão. A altura, galera. Se liga. Olha a altura que ficou a frente desse carro. Tô agarrado aí pulindo o caminhão, galera. Pulindo o baú. Mostrar pra vocês. Dá uma prévia nesse vídeo aqui. Pulei essas duas partes aqui. Olha como que fica. Dá trabalho. Ó. Se liga. Olha como é que tava. Olha pra você ver. Olha minha mão. Quer ver? Vou até fazer igual soldado. Aí galera, tá aí então, comprometido pra vocês aí, falei. Mais duas molas. É, essas duas aqui que não tá pintada, mola grossa. Aí, ó. Tá vendo? 44 molas. Vou explicar direito aqui antes que o pessoal deixe nos comentários do vídeo aí. Os grampos eu tive que mandar fazer, por isso que esse aí tá soldado. É, os de trás não deu tamanho, tá vendo os dois de trás? Os da frente deu pra aproveitar os meus que eu tinha. Então os de trás aqui tá soldado, porque eu tive que mandar fazer. O pessoal comenta nos vídeos aí. Falou, garotada. Olha a altura que ficou esse carro, velho. Se liga. Mandei fazer a lameira nova. Lá no Jones Lameira. Lembrando aí, pessoal, o caminhãozinho da rifa. Ali, ó, pra quem não garantiu o seu número ainda. É ele ou o Civic, aqui na descrição do vídeo. É só entrar no site DF Rifas, deixa eu explicar pra vocês. Nesse link vai estar aqui embaixo. Você vai cadastrar primeiro no site, a opção embaixo, cadastrar. Você coloca lá seu e-mail, senha do seu e-mail, seu telefone, seu nome. Pra que seu telefone? Caso você ganhe, eu tenho que te ligar pra te avisar que você ganhou. É, depois você vai entrar em cima no site ali, que é login. Aí você vai escolher ou... Deixa eu ir mais perto do caminhãozinho pra vocês verem. Ou é, boleto, ou cartão de crédito, ou Pix, copia e cola. Como que tem muita gente que não está sabendo como é que é a opção Pix, copia e cola. Você vai copiar o Pix, vai lá na sua conta, não é na opção de cartão de crédito, nem na opção de e-mail, nem na opção de telefone. Tem uma opção, galera, que às vezes fica fora, escrita assim, Pix, copia e cola. Aí você vai lá e cola. Entendeu? Aí é super fácil. Vou mostrar pra vocês ali de novo, traseiro do caminhão. Colocamos foguinho todos novos aí, ó. É, lá do meu amigo Boneca, do Carga Pesada. O letreiro ainda não deu tempo de voltar pro lugar. Os ledzinhos aqui, né, colocou novo também, que estava aí, tá meio encardido. Aproveitou pra dar o grau. Porque nós amamos mesmo de verdade. Esse baú vai dar trabalho, galera. Vocês não estão entendendo, não. Porque nós tem pouco prazo. Hoje é sábado, nós tá aqui agarrado. O Savinho foi cortar o cabelo. Não sei pra quê, não vai melhorar nada com o bicho feio daqui, ó. Trocar os adesivos aí, ó. Até vou arrancar aquele ali. Trocar aquele ali também. Olha pra você ver. A empilhadeira lá na frente. Pra você ver. Empilhadeira. Olha aqui. Esse foguinho traseiro aqui também, né? Pegou lá no boneco, ó. 25 LED, galera. Pensa num foguinho top. Tá o Instagram dele aí, ó, Carga Pesada. Pessoal que quiser, já chama ele no Instagram, que ele envia pra todo o Brasil. Falou, rapaziada, vou trocar o volante do caminhão também. Tinha um volante novo que eu tinha comprado pra colocar no caminhãozinho do Gustavinho. E não deu certo colocando aqui a caminhãoria, dá muito trabalho. Tinha que fazer um cubo, não sei o quê. Aí, então vamos colocar o volante. Salsicha mandou pra nós uma válvula de buzina diferente. Vou colocar aqui.
Porque o cabo de aço não deu tamanho. Já colocamos, não deu tamanho. E acho que é isso mesmo. Vou ir num encontro lá em Brasília. Vou pedir o PH pra colocar a imagem aqui pra vocês aqui. Dia 5 do 12 agora. Meu amigo Pedrão fazendo um evento lá de rebaixado lá. E convidou pra estar levando a patinete aí. Pra galera que é meu fã de Brasília e região, galera, já encosta lá que vai ser top o encontro. Aí eu vou deixar até sem perigo o pessoal ficar vendo dentro do caminhão. Então é isso aí, galera. A gente faz aqui, do lado de cá tem que polir todinho ainda, velho. Do lado de lá fuliu só duas folhas, do lado de cá todinho ainda. Tem as lateral, os quadros, né? Meu amigo, vai dar trabalho o caminhãozinho da rifa aí, galera. Ó, deixa eu mostrar pra vocês mais uma vez aí. Tanquezinho de alumínio, molejinho, estilo terra-bocão. Vai vir um lameirão terra-bocão também pra vocês. Prontinho pra trabalhar, baú, câmera fria, funcionando. Sonzeira, todo forrado no interior, DVDzinho. Olha a sonzeira aí, ó. Aí, baúzinho, câmera fria. O pessoal fica perguntando aí como é que a gente faz aqui as brincadeiras casseta. Ele tem, que é o barra limpa. Farol máscara negra que eu mandei pôr embaixo e em cima. Tirei o emblema, tirei o suporte da placa, botei embaixo a placa. Que nós dá o talento mesmo, que nós gosta, né? Aí. É difícil arrumar um desse jeito. Pneuzinho tudo novo. Tem que fazer nada, que é pegar e trabalhar. Falei pra nós pegar um maiorzinho pro Gustavinho. E abençoar um de vocês aí, que tá ganhando ele. E às vezes deixar de ser funcionário, ser patrão. Ou pra você que quer ter uma renda extra, né? Tá aí. Apresentão pra vocês aí. Por apenas R$40, você pode estar levando ele pra sua casa. Falou, garotado? Então é isso aí. Galera, isso aqui dá trabalho, mas é melhor com uma mulher. Uma mulher bonita, ela não. Mulher cara, ela não vai lá e maqueia, vai no salão, não sei o que. Isso aqui é nós que faz o dia de princesa dela. E é melhor com uma mulher que ela não passa raiva na gente, né, velho? Essa aqui, a hora que ela vai a sofrer junto com a gente. Isso acontecido aí. Fala, rapaziada, então é isso aí, bora finalizar mais um vídeo pro canal. Agradecer a todo mundo aí que tem acompanhado nós aí nesses últimos vídeos aí, pra prisão da patinete. É igual eu falei, a gente faz por amor porque gosta, né, as coisas ruins do jeito que tá aí, ó. E a gente tá lutando aí pelo que a gente ama de verdade, né, que é deixar o caminhãozão aí do nosso estilo. Infelizmente a lei é desse jeito. Pra mim, nem sempre a lei tá certa. Uns trenzinhos bobos, eles colocam lá como multa. Uns trem mais tolo do mundo, mas... Mas é o que? A lei e nós é os fora da lei, né? Galera, então é isso aí. Agradecer a todo mundo que tenha visto os vídeos aí. Vai vir vários vídeos novos pra vocês. Tanto que eu tô finalizando esse vídeo aqui. Eu já gravei mais dois vídeos pra frente. Que tá muito corrido o tempo. Eu esqueci de finalizar. O PH vídeo foi editar agora. Tinha esquecido de finalizar lá. Hoje eu fui carregar a carreta, vou estar mostrando um vídeo para vocês também, eu vim carregar a carreta. E é isso aí, garotada. Espero que vai dar tudo certo. Estamos arrumando o caminhãozão aí, a gente vai num encontro de um campeonato de som. Vai ter lá em Brasília, da galera do Estilo Dub, do DF Rifas. A gente foi convidado. Estou mostrando até o cartão, o panfleto para vocês aqui, ó, para mandar o PH colocar. Dia 5, então estaremos em Brasília. Vamos estar levando a patinete aí. Se Deus quiser e ele quer, tudo vai dar certo, né? Rapaziada, as coisas não tá fácil pra quem é autônomo igual nós, caminhoneiro. Igual eu tenho as carretas e tal. Eu falei no vídeo que eu gravei hoje aí, que vai sair pra frente, sobre algum pouco da situação. Óleo do preço que tá, pneu, manutenção e tudo enquanto há. Ninguém tá dando conta de pagar os caminhões, não. Hoje eu vi um cara que tinha 4 caminhões igual o meu, tudo novo. Vendeu 3, ficou só com 1. Então tem desesperador. Vamos ver o que vai ser feito no nosso Brasil. Eu tô desanimado. Vai vendendo minhas carretas, esperando a hora que melhorar. Aí eu peço duas zeras, mas tô broxado. Vamos ver o que vai ser feito aí. Depois eu vou fazer um vídeo explicando pra vocês aí. Tô pensando direitinho antes de anunciar. Mas eu tô segurando. Pra não anunciar por amor. É por amor mesmo o trem. Porque o caminhão é viciante. É um trem que entra entra no peito da gente ali e não sai. Ou eu carregando o caminhão, vendo o caminhão de longe. Falei, não. Deus me proporcionou. Tá correndo atrás dos meus objetivos. Pra dar conta de ter primeiramente o meu nome.
pro banco liberar crédito, a gente dá conta de financiar aquilo ali pra tá correndo atrás, né? Fazer um patrimônio, mas o patrimônio hoje em dia é de caminhão, gente. Tá difícil. Tá difícil, difícil mesmo. E olha que eu sou um cara que eu tenho meus caminhões fechados, né? Serviço certo. E aqui as pessoas que pegam um frete pingado aqui, fica mais 10 dias ali esperando outro frete, e vai descarregando num lugar, não tem frete no lugar, tem que andar muito, vai vazio pra carregar outro frete ruim, que frete hoje não tem frete bom. Vamos ver aí, eu vou pensar direitinho depois pra não tá vendo o que eu vou fazer de vídeo pra vocês. Eu quero fazer um vlog falando sobre isso aí. Falou, galera, então é isso aí. Agradeço a todo mundo que tenha visto o vídeo até o final. Papai do céu possa abençoar todo mundo. Vê os próximos vídeos, manda pros seus amigos aí pra se inscrever no canal, que eu quero bater 200 mil inscritos. Mérito meu, quer correr atrás disso aí. Falou, garotada. Deixe seu comentário, deixe seu like, curte, compartilha com os amigos. Falou? Tamo junto aí. Papai do céu abençoa todo mundo mais uma vez. Até o próximo vídeo. Toca o negócio aí.